E aí, pessoal, gravando mais um vídeo para vocês. Carla Cristina, dona de casa. Viva São João. Que Deus nos abençoe. Olha a nossa fogueira aí, gente. Olha a nossa fogueira aí, ó. A fogueira que Carla Cristina cortou, né? Agora, gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês que aqui no Nordeste a gente gosta de fazer. Sabe o quê? Olha o rosto, ó. Olha aí, eu vi o meu rosto, ó. A gente tem isso aqui no Nordeste, de olhar o rosto na água. Quando a gente vê a água, o rosto assim na água, é sinal que a gente vê o reflexo do rosto, é sinal que a gente vai viver muito mais. Vem olhar a Mariana do rosto. Vê se tu vê teu rosto aí na água. Viu? Vai, Naldo, olha aí. Olha aí, pessoal, a gente vai soltar agora bomba, chuvinha, apito gaiato. O que mais, Naldo? É, o aviãozinho. Os aviãozinhos. Gente, São João nós ficamos em casa, sabe? A gente nem vamos fazer churrasco, nem vamos fazer pamonha, que o milho tá seco, não comprei milho. Então, o que acontece? A gente vamos passar o São João assim em casa, simples, perto dessa fogueira linda e maravilhosa. E seu Chico chegando ali. Ô, seu Chico, cadê o doce? Seu Chico, o senhor trouxe o doce? Você não fez o doce? Mas, seu Chico, era para nós ter feito o doce, seu Chico. Mas o que importa, seu Chico, sabe o que é? É que nós estamos com saúde, né? É. A gente estamos com saúde, vamos soltar as bombas. Cadê o Rodrigo? Ele está em casa. Viva São João, né, seu Chico? Viva. Viva São João. Ó, seu Chico, veja aí seu rosto aí. Veja se você consegue ver. Eu consigo em casa, né? Vê que consegue aí ver o rosto. Chico, me diga uma coisa. As pessoas mais velhas sempre não falam que olhando o rosto assim. Olha no rosto, sempre não vê alguma... Não, nordestino. O nordestino sempre não diz isso, se vê no rosto, diz que vive mais, né? Tá vendo o rosto aí? Aí, o senhor vai passar de 100 anos. Mas não é que eu consegui, né? Pois é. Não é bom a gente ver isso? Essa é uma tradição aqui do Nordeste, viu, pessoal? Que as pessoas gostam de estar olhando o rosto numa bacia de água. Se a gente ver, é porque a gente vai viver mais anos. Será que João vai conseguir ver também o rosto? Aí a fogueira de São João. E o nome dele é João. Vê aí, Chico, se João vê. Eu vou em tudo cantando. Hoje eu vou empurrar. Não faz de costa não, de frente. Ó. É de frente, meu filho, pelo amor de Deus. É de frente. Tem que ser de frente, meu filho. Ó, eu já zoei. Tem que Já zoei, rapaz. Pode não. se ajoelhar. Tá vendo, não? Deixa eu ver se a gente vê. Cara pra cara, deixa eu ver se tá vendo. Não tô vendo nada, senhor. Que não tá. Conversa. Se é conversa, como é que tu vê? Você numa bacia branca dessa, você não tá Deixa eu vendo ver se tu não nada. tá vendo isso. Eu vejo quem pode estar. Ele tá Aqui vendo. teu rosto, eu tô vendo teu rosto. Como é que tu não tá vendo? Eu também tô vendo o rosto. Não tô vendo agora, senhor tá apagadinho, viu, ué? Ixi, tá Hã? apagadinho. Eles que o rosto dele tá É apagadinho. não, eu água É escura. sinal que tá ficando velho, é? Hã? E só o focinho mesmo. Não pra ver essas outras coisas, não. É, então, pessoal, nós vamos soltar a bomba, soltar Não tem como não os querer fogos disso, não? agora, que tudo vai dar certo, viu, gente? É uma Seu atração do Chico, Nordeste, uma ei, atração do... vamos ajeitar pra fazer, vamos ajeitar pra fazer o doce na fogueira de São Pedro, né? Que E eu vou ver se eu compro milho pra fazer aqui um bolinho de milho pra fica aí, gente comer na quando fogueira dá- de São quando Pedro, fazia viu, isso gente? Era minha mãe, era uma bacia, nesse tempo era uma bacia de Olha, era a mãe do senhor que fazia isso, né? né, era a pois, bacia, seu não era Chico. dessas não, era da bacia da casa de como é que chama? Corre! Ah, agora eu entendi porque que não... Tá, bexiga, esse aí é bastante, eu vou comprar mais. Rapaz, deixa um pouquinho pra eu soltar também. Deixa eu soltar esse de novo. Agora eu quero ver Depois eu vou soltar a árvore. Chega, filhinha. Ó, presta atenção, gente. Isso aqui é perigoso. Toda criança não pode soltar, não. Não, eu não sei não, Deus me livre. Aqui é meu perigoso. Sai de perto. Sai de perto, viu? Até cai essa tua cara. Olha que lindo. Viva São João! Pessoal, vou soltar agora Aqui na tampa. a árvore de Natal. É aqui que põe fogo, né? É, tudo vazio, preto. Sai de perto. Vai, mãe, compra mais esse. Essa daí é ótima, hein? É bom
aí eu vou comprar mais dessas daí, que é a de Natal pra fogueira de São Pedro, que vai ficar, ó, da hora, show de bola. Mais outra. Outro craque? Cadê o teu filho de saco lá de boa? Corre. Olha aí, pessoal. É tão forte que a bomba explodiu até o pedaço aqui, ó. Quebrou o do bloco. tijolo. Quebrou o tijolão aí, ó. O bloco. Tá vendo? Que isso aqui é perigoso. Isso aqui não é recomendado para criança soltar. Isso aqui, eu vou contar um exemplo que aconteceu na mão do meu primo. Ele era criança, soltou isso aqui da mão dele, do Pedro, largou, arrancou isso aqui por causa de uma bomba. Vou soltar mais outra. Mantenha a distância, vai. Fica aí, Nájila. Ó, esse aí é lindo. Esse aí não é perigoso para criança soltar, não. Esse aí é lindo. Eita! Essa que é uma maravilha. Essa é a Paraíba. Tem mais um aqui, viu? Não vai gastar dinheiro. Olha, esse aqui só tá... Mais outra. Nájila, mantenha a distância. Caraca, velho! Sim, mais duas. Vou soltar. Mantenha distância. Eu falei que ia quebrar o tijolo. Olha aí, pessoal. Tá vendo aí? Como a bombinha é tão forte, quebrou. Tá vendo que é a mesma coisa de uma criança for soltar. Perigosíssimo. Vou vai soltar soltar a aqui, ó. última. A chuvinha, vamos já ver. Vai, mantém a distância, mantém a distância. Essa daqui é a última. Vou soltar dessa forma aqui, ó. Esse aí foi mais forte. Eita, menina, mas essa daqui é de arretar até no ouvido da mulher, viu? É, mas a que era mais forte foi a branca. Sai, Nájila, chega. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Concluída aí as bombas. Foi toda solta. Não foi toda... Agora é chuvinha. Foi soltada, mas esse negócio de chuvinha aqui... Esse chuvinha aqui, deixa eu ver. Tira a cara, Nájila, tira a cara. Deixa eu ver se ela presta. Canta comigo. Essa chuvinha não é muito legal, não. Não gostei. Sai de cima, Maria Nájila. Peraí. Essas chuvinhas aqui, gente, elas não estão boas. Elas não estão legal. Deixa eu ver. Essa aqui pode até prestar, mas... elas não estão muito boas. Para a fogueira de São Pedro, eu vou comprar da boa. Essa daqui parece que eles estão fazendo e colocando terra dentro, areia. Porque antigamente tinha uma chuvinha que elas eram mais adequadas e boas. Olha aqui. Mais da metade. Tá aqui praticamente todas. Tá vendo? Vou comprar das mais caras, das melhores para soltar para vocês aí. Gente, o São João da gente é em casa. Fogueirona. Meus filhos aqui comigo. Meu esposo. E meu vizinho, uma pessoa bacana ali que tá do lado da gente, seu Chico, né? Então a gente pedir a São João que nos abençoe, que nos proteja e que nos livre de todo o mal. Eu desejo um bom São João para cada um de vocês que assiste o canal de Carla Cristina, dona de casa. Um abraço para cada um que vocês estão em casa, tá bom? Um abraço e deixa meu like aí. Acende aqui.